E aí, pessoal, beleza? Bom, eu fui desafiado pela Cacau Show a participar do desafio hashtag Cada Sabor Um Momento Diferente. E nele, eu tenho que usar minha criatividade para mostrar a vocês cada experiência que as cores e o sabor das trufas te proporcionam. E eu vou aproveitar para trazer um pouco de nostalgia para vocês que me acompanham, né? Então, vamos nessa? Começando pela trufa de morango, a favorita de todos os românticos apaixonados. Essa trufa passa a sensação de romantismo e ingenuidade. É a cara do Cirilo, né? Você morde e já fica todo tchubirão down down. E essa daqui é a trufa tradicional, não tem erro. Todo mundo que é chocólatra ama esse sabor clássico. E por ela ser um pouco mais old school, ela passa a sensação de seriedade e integridade, que precisamos ter em diversos momentos, né? Como esse daqui. A partir de agora, você será um verdadeiro samurai. Essa é a trufa de maracujá, que pela cor amarela passa a sensação de descontração e alegria, que são essenciais para vivermos bem. Girando, girando, girando pro lado, girando, girando, girando pro outro. E pra finalizar, a trufa de leite condensado, que é branca e azul, representando a paz e a harmonia, que foi o que mais precisamos nesse ano de 2020. E esse momento aqui representa bem demais. Bom, pessoal, esse daqui foi o desafio hashtag Cada Sabor Momento Diferente da Cacau Show. Eu espero que vocês tenham gostado e ficado com aquele gostinho de nostalgia também. Valeu!